Olá, meu povo, tudo bem? Meu nome é Ionara, eu tô aqui para mais um tutorial de maquiagem, dessa vez de Halloween. Já tô aqui com o cachorrinho também, que eu fiz com um saquinho. É bem prático mesmo, bem rápido, só para acompanhar a maquiagem. É a maquiagem para Halloween inspirada na Sally do filme Nightmare Before Christmas, que em português eu vou pesquisar aqui. Enquanto eu falo com vocês, que eu não lembro. É O Estranho Mundo de Jack, se não me engano. É um filme bem legal, espero que vocês já tenham assistido. Se vocês não assistiram, assistam ainda mais que tá chegando aí o Natal. Eu já vou pedir para quem não é inscrito no canal se inscrever, deixar o like aí se vocês gostarem da maquiagem. É uma maquiagem inspirada na Sally, eu não queria me tornar ela, não queria fazer aquele rosto esverdeado para ficar idêntica. Eu só queria mesmo uma inspiração, algo que lembrasse e que não ficasse nem demais, né? Que fosse bonitinho ao mesmo tempo. A ideia não era fazer exatamente como ela é. Inspirei e coloquei um cadarço com um botão de roupa como colar, tudo mesmo para remeter, né, como uma inspiração e não como uma cópia. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês tentem reproduzir essa maquiagem, que vocês se divirtam muito nas festas de Halloween e bora lá para esse tutorial. A gente sempre começa a maquiagem pelo primer, né? Então eu vou pegar esse meu, ele é um primer corretor, ele é da marca Technique. E eu vou colocar aqui um pouquinho de cada lado. Sim, o meu primer é verde, como eu disse, ele é um primer corretor. Então, ele vai ajudar a tirar um pouquinho também a vermelhidão da pele. Eu gosto de passar o primer como se fosse um hidratante mesmo. A gente espalha ele em todo o rosto, toda a parte que vai receber base, né? A gente aplica que ele vai impedir que a pele fique sugando a base, deixa a nossa pele mais lisa, né? Uma superfície mais plana, assim, digamos, né? Mais igual para receber a maquiagem. Então dá um efeito mais bonito na maquiagem também, além da durabilidade, né? Se vocês quiserem, vocês podem aplicar também com pincel. Depois eu vou vir com a base. Se vocês quiserem, o que eu indico é vocês usarem uma base que seja um, dois tons abaixo da pele de vocês para dar uma aparência mais de pálido mesmo, mas não precisa pegar uma base super branca, né? Para vocês fazerem essa maquiagem. Eu vou pegando aqui e vou espalhando com a esponjinha, essa esponjinha minha. Tá sequinha. E essa base, ela tem uma cobertura mais leve, né? Ela não tem a cobertura super pesada, não. Quanto mais claro vocês pegarem a base, mais caracterizado fica, no sentido de mais personagem e mais pesado. Se vocês não querem uma coisa tão personagem, é legal às vezes vocês não usarem uma tão clara, né? Pra não ficar tão distante do tom de pele de vocês. Às vezes a gente não quer estar numa festa, mesmo que seja fantasia, né? Tão caricato e tão diferente do que a gente é, né? Pra ninguém reconhecer a gente. Às vezes a gente só quer dar um toque. E é isso que eu vou fazer nessa maquiagem, né? É inspirada, não é que eu tô tentando virar ela. É como se fosse um toque dela, pra perceber de qual personagem que eu tô tirando, mas sem ficar a cara. Traz um pouquinho aqui para baixo também. Com a
pontinha. Eu gosto sempre de pôr aqui na pontinha do nariz, que às vezes a gente esquece essa voltinha aqui do nariz. E fica super feio, né? Fica aquela manchinha de outro tom. Agora eu vou vir com o corretivo. Aí um corretivo um pouco mais clarinho também. O corretivo é só local mesmo, só para apagar mais um pouquinho essa região dos olhos e da olheira. O corretivo é sempre bom inclinar o queixo para baixo e olhar para frente para aplicar, para esticar essa região. Se a gente não estica, não aplica direito nas dobrinhas, nessas linhazinhas que a gente tem abaixo do olho. E aí fica parecendo que o corretivo tá craquelando, né? E às vezes é só mesmo questão de espalhar. Agora que eu acabei com essa parte de produtos cremosos e líquidos, eu vou vir com o pó. Eu vou usar um pó translúcido, esse meu é da Minal. É um pó translúcido solto, branquinho. E eu escolhi ele para ele não adicionar cor nenhuma na maquiagem, porque também eu não tô me importando se tirar foto com flash, de estourar no flash, né? Mas o que eu não quero é realmente escurecer essa maquiagem. Escurecer essa pele, né? Eu quero ela mais clarinha possível. Então, eu vou pegar aqui com o pincel, vou colocar, vou passar bem nessa região aqui abaixo do olho. Gente, esse pó é ultra fino, deve tá voando horrores aqui. Vocês devem ver tipo uma fumaça subindo. Se respirar aqui, ó. Mas a gente precisa selar bem essa pele até pra ela dar conta, né? De festa, de suor. E enfim. Vou deixar nesse pozinho pegar um pouquinho a temperatura. E eu vou vir com o pincel e fazer esse movimento aqui, que é o que vai fazer ele aderir à pele. E selar mesmo a base. Pronto, agora que eu estou bem pálida, mais que o normal. Eu vou vir com o blush. Que no caso eu vou usar essa sombra verde e um pouquinho dessa sombra azul. É para dar um arzinho meio de morta, né? Aquela cor bem fúnebre. Mas eu vou aplicar como se fosse um blush. Para isso eu vou pegar esse pincelzinho aqui da Belis, que é um pincelzinho cheinho, e vou pegar primeiro um pouquinho da sombra verde. Olha só. Tá aqui. A gente vai aqui aplicar meio que como se fosse um blushzinho. Bem esfumado, não vou chegar ali tanto pro final, nem pro começo. Meio que dá uma manchinha aqui meio esverdeada de boneca. Esse lado de cá já tá ficando mais forte. Peguei um pouquinho mais sem querer. Virando meio que um cadáver muito corado, né? Tá mais sujeira do que cadáver, mas ok. E agora eu vou pegar um pouquinho do azul.
tipo azul, meio verde. Daqui a pouco eu apago um pouquinho, porque eu acho que ficou demais. Agora a gente vai vir pro olho. Eu peguei aqui o meu primer. Esse daqui é da Rimmel. Rimmel London. Vou aplicar aqui um pouquinho. Depois eu venho com o dedo mesmo para espalhar esse produto. E aí eu vou pegar esse mesmo verde que eu já tinha espalhado aqui na bochecha, com o pincelzinho de côncavo, que é o redondinho, e vou aplicar aqui como se fosse o iluminador próximo à sobrancelha, que é mais uma vez para dar essa carinha de morta, de pele apodrecendo, linda. Agora eu vou vir no mesmo azul, vou colocar aqui no côncavo. Ainda com um pincelzinho de côncavo, tá, gente? E vou esfumar bem esse azul aqui pro verde. E aí vocês podem usar aí a marca de azul e verde que vocês tiverem, né? Não precisa ser só essa marca que eu tô usando. Vou pôr aqui mais um pouquinho de azul. E vou aproveitar que já tô trabalhando com azul aqui, vou pegar um pouquinho, que eu vou aplicar aqui um pouquinho aqui embaixo. Mais rente aos cílios que vocês conseguirem. Agora eu vou vir com essa sombra aqui da MAC. Ela é uma sombra que chama Blue Flame. Eu tenho essa sombra tem muito tempo. Eu não sei se a MAC ainda fabrica esse tipo de sombra. Vou continuar com o pincelzinho de côncavo e vou aplicar ela só aqui mais rentezinha a raiz dos cílios para dar uma leve escurecida. Ela é uma sombra mesclada de azul com preto. E é só para dar um toquezinho de leve. Nada para ficar super preto. Depois vou pegar a caneta delineadora e o delineado ele vai vir só mesmo aqui rente aos cílios. E aí, né, gente, o que é que não pode faltar nessa maquiagem? Os cílios postiço. Eu já passei aqui a colinha e vou colocar aqui o mais rente possível aos cílios naturais.
Então, eu coloquei agora os cílios postiços, consegui pôr o de cá também. E agora a gente vai para a boca. Eu vou usar o batom Amor Mora, que é um batom mais roxinho, ele é da Quem Disse Berenice. Eu apliquei ele mais levinho. Não fiquei preocupada com o acabamento que eu vou fazer com o dedo. Só mesmo para ele servir como uma base. E agora eu vou vir com essa paletinha da VV Ruda que eu tenho, essa sombra aqui mais roxinha. Aí eu vou aplicar ela por cima do batom. E aí eu vou pegar um batom vermelho mate, vou usar esse daqui que é da Quem Disse Berenice, é o Vermeli. Vou pegar um palitinho fininho. E eu vou desenhar aqui um coração. E agora eu vou vir com um delineador líquido para contornar a boca. Esse daqui ele não é preto, é chumbo. Depois que a gente fez esse tracinho, a gente vai fazer aqui os remendos. E fazer o mesmo do outro lado. É isso, eu espero que vocês tenham gostado. Não é uma maquiagem muito difícil de fazer. Fiz até o cachorrinho aqui. Não ficou com as orelhinhas esvoaçantes, né? Como o do filme. Mas foi super simples de fazer. Uma bolinha de isopor com durex. Coloquei os olhinhos de delineador mesmo e um paninho para fazer a orelhinha. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. É, não é uma maquiagem difícil de fazer. E bom aí Halloween para todos vocês. Beijos mil! E até a próxima!